Gabriel, Matheus, aqui comigo, Isaías. Gabriel, Matheus, Isaías. Matheus, Isaías. Vai, Juju, vai, Juju, bora! Dá safadão! Bora, Luana! Derruba, Luana! Vai, Luana! Deixa derrubar, não! Puxa, Luana, puxa! Puxa! Lucas, olha, dá chance, a menina dá chance pra ela entrar. Vai, Luana! Vai, Luana. Não deixa não! Luana. Deixa em cima não, Nhan! Tira a bola! Tira a mão de cima, Luana! Pega em cima, Luana! Derruba! Derruba, minha filha! Tua vez, minha filha! Tua vez, isso! Vai! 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 Vai, Joana! Bora, minha filha, derrubar agora! Agora, agora, ei! Aê! Mobiliza! Mobiliza! Ei, mobiliza, filho! Bora, não deixa levantar, não! Não deixa levantar não, segura! Segura, segura! Segura! Vai, vai, segura, segura! Não, não solta não! Segura, Luana! Não solta não, segura! Não! Luana tá ganhando, Luana! 10 a 0. Olha aqui, bora, mano, derruba, mano. Derruba, mano. Não deixa não, não deixa não. Derruba, mano. Bora, não é isso, mano, vai. Calma, minha filha, calma, calma, minha filha. Calma, acabou, minha filha, calma. Acabou. Apertou. Ah, é, acabou. Concentra, concentra com ela lá, tá? Não é pra cá não, tenta derrubar e segurar. Já, já. Pessoal, você sei que foi o Gabriel que foi primeiro? É, o bicho é bruto. Essa é. Ó, é maior do que ela. Todos os que estão na categoria. Ganhou, ganhou.